Salve galera, tudo beleza aí com vocês? Galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês a localização. Vocês estão vendo aquelas torres que ficam com quatro pernas, que ficam andando aí pelo mapa? Aquelas torres ali, olha ali. Aquela ali. Eu vou mostrar a vocês, eu chamei elas de torres tartaruga. Felizmente o jogo não dá muitos nomes das coisas, gente, né? Seria legal se desse mais nome das coisas, era mais fácil referenciar. Então aqui no mapa, nessa localização, vocês vão encontrar o primeiro. E eu vou mostrar a vocês todos eles e o que vocês precisam fazer. Basicamente, vocês estão vendo essas coisinhas brancas? Vocês têm que chegar nos pés deles e destruir pelo menos 50% dessas coisinhas brancas. Eu não sei o que é isso. Cuidado para não pisar em vocês. Eu vou deixar isso aqui todo para vocês verem como é que eu estou fazendo, mas os próximos eu vou cortar, de boa? Então basicamente continua, vai ter um ou dois que, se eu não me engano, não vai ser nos pés, vai ser lá em cima, mas eu vou mostrar a vocês também como é que vocês fazem. Vamos continuando. Quando te bater 50%, galera, ele, ó, já está caindo. Partida aqui já tá de boa. E o que vocês vão encontrar lá? Vocês têm lá as almas dos bosses que vocês mataram, e assim vocês conseguem apanhar duplicado para apanhar as armas deles. Essas aqui. Boas? Beleza. Vamos embora pro nosso segundo, galera. O nosso segundo vai estar nesta localização aqui. A gente vai vir até esse riozinho aqui onde eu tô colocando esse ponto. Bora lá. Vambora por aqui então. Vocês vão encontrar ele já aqui na frente. É esse grandão aqui. Mesma coisa, deixa ele pular. Cuidado que ele às vezes fica dando esses pulos. Eu vou fazer um corte aqui, galera. Beleza, fiz um corte até a parte que eu já consegui derrotar ele. Ou melhor, consegui com que ele abaixasse. E a partir daqui a porta vai estar aqui do lado. E é de boa, beleza? Vambora pro nosso próximo. O nosso próximo, galera, vai estar nessa localização que eu tô mostrando a vocês aqui no mapa. Ele vai estar aqui. É esse que tá aqui já. Bora até ele. Mesma coisa. Só vocês baterem nos pés deles. Fiz aqui um corte para ele até a parte que ele cai. Agora a gente só quer procurar aqui a porta. Que vai estar desse lado aqui. E tá de boa. Beleza, vamos embora para o nosso próximo. Nosso próximo vai estar nesta localização aqui em cima no mapa, na Terra dos Gigantes ou Montanha dos Gigantes, se você preferir. É já esse que está aqui na minha frente. Mesma coisa, é só ficar batendo aqui nas pernas dele. Eu vou fazer um corte, fiz aqui um corte. Deixa ele cair. E agora vocês vão, é sempre na localização dessas árvores que tem aqui. Beleza, vamos embora para o nosso próximo. Nosso próximo, galera, vai estar nesta localização que eu estou mostrando aqui a vocês. Bora até lá. Basicamente, eu estou vindo aqui por cima. Ele está ali, mas eu estou vindo aqui por cima. E estou atirando ali nele. Já consegui derrotar. E agora é só ir lá abrir a porta e apanhar o duplicado. Acho bem maneiro essas portas abrindo. São pesadonas. Nosso próximo, galera, vai estar nesta localização aqui que eu tô mostrando a vocês. Vocês vão vir por aqui. Eu vou direto daquela graça ali e vou vindo para essa localização que tá aqui. Beleza? Vou adiantar o vídeo e vou mostrando a vocês. Bora lá. Então, basicamente, a gente vai por aqui. Vou retirar essa arma. E vocês vão encontrar ele aqui. Ele fica atirando esses raios. Cuidado para não acertar vocês. Olha, ele me acertou e quase me matou. Então, basicamente aqui, quando vocês estão por aqui perto e baixo dele, ele não atinge vocês. Fiz aqui um corte e ele já tá caindo. Tá aqui a árvore e é só entrar aqui, tá de boa. O nosso próximo, galera, e último, vai estar nessa localização aqui. Se vocês não souberem como chegar nessa área, me perguntem que eu mostro a vocês. Beleza? A gente vai vir até essa parte aqui. Tem ali uma coisa para vocês pular. Se vocês não souberem chegar aqui nessa área, peçam que eu mostro. Aí eu ponho um vídeo para vocês na descrição como é que vocês fazem para chegar aqui. Então, basicamente, agora vocês vão vir aqui pelas árvores.
Opa, passei direto. Quero vir aqui pela direita. Vou pular pra esse aqui. Vou pular pro outro também. Podia ter vindo logo pela direita, né? Sempre. E agora vocês vão pular aqui em cima deles. A partir daqui, vocês é só ficar batendo aqui nessas coisas. Isso, isso. E isso aqui até ele cair. Eu acho que ele já deve estar caindo, né? Não sei porque que ele não bate. Ah, caiu. Beleza? Então agora é só entrar na porta e tá de boa. São todos os 7. Então é isso, galera. Eu vou nessa. Quero agradecer a vocês por ter assistido. Quero pedir os likes e comentários de vocês. Um abraço. Valeu. Falou. Eu vou nessa e fui.